Vocês lembram muito bem como eu fui destratado por uma certa candidata ao Senado num simples aperto de mão. Mas não foi só comigo que ela agiu assim. Em julho do ano passado, ela chamou uma vereadora de Maceió de porca trapaceira. E quando Alagoas a elegeu para ajudar o Estado, ela agredia quase diariamente o presidente Lula com ofensas pessoais. Nem vou falar ainda da surra, porque ninguém nem encontra esse rapaz presidente da República que vive vagabundeando pelo mundo todo. E logo o presidente Lula, que trouxe tantos benefícios para Alagoas. Para senador, vote em Afonso Lacerda. Afonso Lacerda, 288. O voto útil para o Senado.